wrestler this plea while I beg for respect. And this night there's no light on your doorstep, and I'll circle by until it flickers at best. But when the stress won't ever leave, yeah. Bom dia, malta, então sejam bem-vindos mais uma vez aqui ao meu canal. E mais uma vez eu pareço aqui de cara lavada, ok? Eu sei. Mas hoje eu estou a gravar a minha morning routine, não vou dizer que horas são porque eu tenho vergonha das horas em que acordei, eu admito. Mas pronto, eu já fiz agora o meu pequeno almoço, como vocês viram, e vou comer, estou na minha cama, vou ver os dois às 10, porque é a minha rotina real, malta. Eu fico na cama a comer o pequeno almoço e a ver os dois às 10, portanto é isso que eu vou fazer. E eu queria caminhar depois porque... eu preciso da minha tarde livre, porque quero criar uns conteúdos para vocês, e eu normalmente costumo fazer exercício à tarde, mas desta vez eu queria tentar fazer agora, antes do almoço pelo menos, para tomar um banhinho e já ficar pronta para ter a minha tarde livre, para criar os conteúdos, portanto é isso que eu vou tentar fazer, mas para já vou ficar aqui a tomar o meu pequeno almoço. Ai, malta, estou muito cansada. Imaginem, eu vim caminhar, mas depois apeteceu-me correr. Eu já não corri há muito tempo mesmo. E estou feliz porque consegui correr 2 km. Para vocês pode ser muito pouco, mas para mim é imenso, porque eu tinha uma resistência péssima e tenho, e portanto 2 km é bom, e mais 1 km a andar. Agora estou a voltar para casa, muito pouca gente na rua, é por isso que estou sem máscara, eu pareço um tomate, estou super feia. E pronto, malta, cheguei agora à casa. Eu tentei falar com vocês na rua, mas eu tenho muita vergonha. Mas corri então 2 km, estou super feliz, sinto que sou uma maratonista, mas não sou. Não, estou feliz porque já não corri há muito tempo, então isto para mim é uma vitória. Então, malta, acho que vou-vos mudar de ângulo, senão vocês já ouvem o Então, malta, já almocei, estou a comer um bocadinho de chocolate negro e o vlog vai ficar por aqui, a morning routine, porque não é? Já almocei, já não faz sentido gravar mais. Portanto, eu espero muito que vocês tenham gostado. A minha rotina da manhã vai variando. Aquilo que é realmente sagrado é o meu pequeno almoço, lavar os dentes, vestir-me, e depois varia muito se eu faço exercício, se eu não faço, o que é que eu faço. Portanto, eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, subscrevam aqui o canal, deixem o vosso like, sigam-me também no Instagram. Eu estou a trazer conteúdos assim, vou deixar a parte engraçadinhos. Portanto, é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado e até ao próximo vídeo. Tchau!